Você tá brincando sacanagem? Por quê? Por quê? Por quê? Por que você odeia? Isso é horrível. Por que você odeia? They are talking to friends. Talking friends. É o melhor show da Disney. Isso é horrível. Ai, para com isso. Eu não estou entendendo porque the Talking Friends fight the haters. Por que você fez isso? Por que Talking Friends? Por quê? Por quê? Por isso. E vai morrer a fogueira. Vai morrer a fogueira ou uma coisa. Coisa. É por isso vocês. E aliás, eu assisti esse desenho com Talking Pica-Pau, Tom e Jerry, Looney Tunes. Outro show é melhor. Você deveria morrer. Esse show é horrível. E você sabe que eu sou. Aliás, é o. Minha opinião, eu gosto de. Minha opinião, eu gosto de people. Todo mundo odeia Talking Friends. Eu odeio vocês. Eu odeio enlouquecer vocês. Por que você fez isso? Por que você fez isso? Para com isso. Para com isso agora. Para com isso. Para com isso agora. Eu tô cansada com vocês. Eu tô cansada com vocês. Vai morrer uma fogueira ou uma coisa. Me deixe em paz, sualhos, haters, talking friends nos Estados Unidos. But get you, thank you. Sai daqui, enlouquecer você.